promise that you'll never find another like me. I know that I'm a handful, baby, I know I never think before I jump. And you're the kind of guy the ladies want. And there's a lot of cool chicks out there. I know that I went psycho on the phone. I never leave well enough alone. And trouble's gonna follow where I go. And there's a lot of cool chicks out there. But one of these things is not like the others. Like a rainbow with all of the colors. Baby doll when it comes to a lover. I promise that you'll never find another like me. I know I tend to make it about me. I know you never get just what you see. But I will never fall you, baby. And when we had that fight out in the rain, you ran after me and called my name. I never wanna see you walk away. Cause one of these things is not like the others. Living in winter, I am your summer. Baby doll, when it comes to a lover, I promise that you'll never find another like me. I'm the only one of me. Let me keep you company. Neste dia, com muitos aplausos que entre Rosane e André. Dois L's, por favor, não esqueça. Sou tricolor raiz por causa do meu avô. Meus pais são flamenguista e desde pequena tentam fazer eu mudar de time. Mas não tem como, o Fluminense ganhou meu coração. Amo ver doramas e filmes da Disney. Meu estilo de música é bem misturado. Gosto de Taylor e outras coisinhas, músicas internacionais em geral. Sou muito alegre, extrovertida e vivo no mundo da lua. Adoro passar tempo com as pessoas que eu amo, ir ao shopping, ao cinema e gastar dinheiro nas maquininhas de ursinho, que é bem raro eu ganhar um. Pelo que não parece, quero muito ser perita criminal. Em especialização forense. Adoro ver e decifrar casos criminais. Uns me acham louca, mas eu adoro isso. Eu sou a Manu. E para completar esse momento de sonho, ansiedade, adrenalina, emoção e de muita realização, quero convidar a estrela desta noite. Venha receber o abraço daqueles que te amam, com muitos aplausos que entre nossa princesa, Manuel. E a Manu preparou algumas homenagens. Pai, o Senhor é o primeiro. Desde quando nos vimos pela primeira vez, eu sabia que você iria ser o melhor pai de todos. Mesmo eu não sendo sua filha de sangue, você me adotou e cuidou de mim. Eu te agradeço por tudo. Agradeço por cada aviso que o Senhor me deu. Cada abraço e beijo que eu sempre negava, porque você é muito grudento. Mas eu te amo. Obrigada, Pai, por tudo mesmo. Eu te amo muito. Venha me dar um abraço. Mãe, você chegou. Sua hora de chorar um pouquinho. Eu agradeço por tudo que a senhora já fez por mim, desde pequena, sempre dando um trabalhinho. Mas faz parte, você é uma mulher muito batalhadora, inteligente, bonita e é a melhor mãe que se pode ter. Mesmo que você não perceba, você é a minha inspiração em algumas coisas, mas isso a gente abafa.
Eu te amo muito e sempre vou te amar. Obrigada por tudo. Venha me dar um abraço. Crianças, esse é pra vocês. Eu amo muito vocês, mesmo brigando muito. Teste. Amo vocês dois de uma maneira que morreria para que vocês pudessem continuar no mundo. Ana, eu amo você. Você é a melhor irmã do mundo, minha princesa. Minha primeira. E Joaquim, eu sei que você não tá nem aí para esse discurso. Mas eu só queria dizer que você é o meu príncipe e é o melhor irmão de todos. Amo vocês. Venham me dar um abraço. Aos meus avós, vovô Josias e vovô Ronaldo, amo muito vocês. Amo o vovô Josias por me aturar esses 15 anos da minha vida, e que não é uma coisa fácil. E meu avô Ronaldo, por bem pouco contato por causa da distância, sempre consegue participar das comemorações em família. Muito obrigada por cada coisa que vocês fizeram por mim. Amo vocês. Venham me dar um abraço. Vocês iriam imaginar que eu estaria fazendo um texto especialmente para vocês, os amigos mais loucos da minha vida inteira. Amo cada um que veio nessa festa, amo cada pessoa que me ajudou com um pouquinho dessa festa. Agradeço a Sofia, Ana Luísa e a Bia por me ajudarem e participarem da dança. E agradeço ao Pedro por me ajudar com a valsa e por ser o melhor amigo que se pode ter. Amo vocês. E a todos os meus amigos também. Cada um tem um lugarzinho no meu coração. Eu amo vocês. Venham me dar um abraço. We were just two lovers. Feet up on the dash, driving nowhere fast, burning through the summer. Radio on blast, make the moment last. She got solar power. Minutes feel like hours. Agora eu quero agradecer às minhas avós por estarem presentes em tudo. Agradeço a minha avó Zaline, que deve estar morrendo do coração por causa dessa festa, mas está sempre comigo e do meu lado, e jamais será esquecida. E agradeço a minha avó Edna por tudo que já fez por mim, cada perrengue, em viagens de ônibus na madrugada, e que a gente já fez. Amo muito as senhoras. Vó, venha me dar um abraço. Manu, seus pais prepararam algumas homenagens. Agora é a sua vez de chorar. Passo a palavra para o papai. Nossa menina, poderíamos começar elogiando seu talento, formosura, criatividade, dizer o quanto nós chamamos. Mas queria começar dizendo o quanto me surpreende ver a quantidade de pessoas que gostam muito de você. No último dia 18, ficamos surpresos do quanto você é querida. Quantas mensagens de carinho você recebeu. Mensagens de irmãos da igreja, da família, dos nossos amigos, seus amigos da escola. A gente fala que é a vereadora de Vilar dos Teles, que ela vai no Vilar falando com todo mundo. Nunca duvide o quanto você é amada. O papai sempre fala isso para você. Mas a palavra que resume o nosso sentimento hoje é agradecimento. Agradecemos a Deus por sermos seus pais. Agradecemos por ver o quanto você é querida. Desde quando você chegou em nossas vidas, são diversas manifestações de carinho. Agradecemos todos os momentos que vivenciamos até aqui. Já agradecemos momentos que ainda vamos vivenciar. Passeios com a mãe no shopping, Maracanã com o papai, ver o Flamengo ganhar do Fluminense, óbvio. Mas também já assistimos vitória no Fluminense contra outro time. Mas Flamengo e Fluminense, o Fluminense nunca ganhou, né? Que isso fique registrado. Nossas viagens, aquela memorável viagem para fora do estado, para Minas Gerais,
dentre tantos outros momentos juntos, inclusive no momento mais difícil de sua vida. Eu tenho certeza que papai e mamãe estaremos sempre aqui para festejar e também te consolar. Nosso desejo é que você continue seguindo os passos do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E como diz o Salmo 90, ensina-nos, Senhor, ensina-nos, Senhor, a aproveitar a vida. Ensina-nos a viver bem e sabiamente. E só para não perder o costume, nunca se esqueça que papai e mamãe te amam muito. Nossa menina. Festa ainda mais marcante, convidamos o seu papai a conduzir a nossa princesa em sua linda valsa. Que o vovô merece, passo a palavra para o vovô. Do avô Josias para minha neta Manuela. Hoje chegou a primavera mais bela. Sonho em nuvens brancas, valsa bailando. É o início da juventude da Manuela. E as bênçãos vão se multiplicando. A minha menininha de sorriso elegante vem trilhando um lindo caminho. Desejo que você voe alto e seja importante. Seja tudo aquilo que quiser com carinho. No que depender de mim para aplaudir, sempre em apoio estarei ao seu lado. Siga sempre em frente para metas atingir. Preserve a sua garra e disposição com brado. Fazer 15 anos é mais que comemoração. É a celebração do momento de transição, de um evento único cuja emoção
é poder compartilhar com gratidão. A festa com a família e amigos, lembrança que ficará por toda a vida. Parabéns, minha querida neta. Parabéns, minha neta querida. 15 anos é uma data muito importante na vida. Me lembro de um momento difícil, quando pensei não chegar à oportunidade para essa comemoração dócil. Aí recebi dela uma mensagem postada no Facebook. Pura bondade. Vô, você é forte e dançará comigo a valsa da felicidade. Parabéns, minha neta. De 15 anos tem um convidado especial e no da Manuela não seria diferente. Preparem os corações, compartilhem com ela esse momento lindo. Recebamos o príncipe que venha conduzir a nossa princesa em sua última valsa. My dad.
mais aplausos. Pastor Eldir foi o pastor que batizou a Manu. E o pastor Eduardo é o que vai fazer a profissão de fé. Então, são pastores importantes na vida da nossa família. Então, eu vou pedir para o pastor Eduardo fazer essa oração, mas a gente só quis convidar o pastor Eldir aqui para poder agradecer o momento que o senhor sempre teve na vida da Manuela e da nossa família. Bom, pastor? Vamos agradecer então ao senhor pela vida da Manuela, esse momento tão importante na vida dela e na nossa vida também. Vem cá. Senhor, muito obrigado por esta noite feliz em que todos nós nos encontramos aqui para celebrarmos a vida da Manu. Muito obrigado, Senhor, porque sabemos que até este dia o Senhor tem abençoado a vida dela. O Senhor tem sustentado a vida dela. O Senhor tem dado a ela vida, alegria. O Senhor tem dado a ela, Senhor, família. O Senhor tem dado a elas também, Senhor, amizades. O Senhor tem abençoado grandemente a vida da Manuela. Por isso, Pai, nós te agradecemos, porque o Senhor é Deus bondoso e se revela assim na vida dela a cada momento. E a nossa petição é que o Senhor continue abençoando a vida dela, alegrando, Senhor, o coração dela. Sobretudo, Pai, dando a ela, Senhor, o desejo de estar vivendo cada dia de tal maneira que ela encontre coração sábio, como diz o salmista, e a sabedoria ela encontre no Senhor. Abençoa, renova a alegria, a força, dá, Senhor, muitos e muitos anos abençoados na Tua presença. Abençoa, Deus, a família e todos nós, nesta noite aqui neste lugar. Muito obrigado, Senhor. Mais uma vez agradecemos e fazemos isso no nome de Jesus. Amém. Gente, eu queria agradecer a todo mundo que veio aqui hoje, que teve um tempo separado nesse sábado para vir aqui comemorar meu aniversário comigo. Cada um tem um pedacinho no meu coração. Eu amo todo mundo que está aqui, sem exceção. Todo mundo. E eu agradeço a cada pessoa que passou um momento na vida comigo. E... eu amo todo mundo. É isso, beijo. Parabéns pra... DJ, é com...
eu te avistei. Bateu uma sintonia, papo que eu viajei, querendo essa boquinha. De longe eu te avistei, bateu uma sintonia, papo que eu viajei, querendo essa boquinha. Vou te buscar, vou te arrastar, vou te levar pra outro planeta. Joga pra lua, vai, joga essa bunda, vai, vai. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda a satisfação que se tem direito do firmamento ao chão. Eu quero crer no amor, numa boa, que isto valha pra qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão.